destaca a importância, porque quem vai fazer esses cadastros são os técnicos da área ambiental, pois aqui no estado é exigida a RT, né? Então, a importância de ter técnicos que conhecem o tema, que conhecem o sistema, porque não importa a gente atingir um número de 80, 90% de propriedades cadastradas, se o cadastro vai ser mal feito, né? Vai ter todo um retrabalho de fazer o cadastro. Os termos de orçamento de conduta, é importante também que o produtor rural ou quem está na posse de uma área que tem que ser cadastrada saiba as obrigações legais desses termos de orçamento de conduta.